Então, pessoal, aqui no Espaço Ciência, como eu falei, é um museu interativo, tá? Aberto ao público de segunda a domingo, onde os visitantes eles podem ter o contato direto com os experimentos, eles podem mexer. Tanto criança quanto adolescentes, adultos vêm aqui, eles mexem nos experimentos, se divertem, mas também aprendem que a principal intenção aqui do Museu de Espaço Ciência é passar o conhecimento de uma maneira lúdica, é isso que a gente busca também. Ele é dividido em várias áreas aqui, biologia, história, matemática, física, tem diversos laboratórios de física, de biologia, de química. Tem as áreas que são divididas, movimento, que é para física, área terra, onde tem os dinossauros, que é parte de história. Tem um pavilhão de energia, que é onde o pessoal sempre quer vir muito, que é onde tem um gerador de Van der Graaf. Esse gerador as pessoas colocam a mão, os cabelos sobem, todo mundo chega aqui sempre quer esse gerador para levantar os cabelos. Tem eventos também que acontecem com a Espaço Ciência, como Semana do Meio Ambiente, que está chegando, vai ser agora em junho. Tem a Semana de Energia, que é a semana que vem. Tem a Semana dos Povos Indígenas, que passou. Tem a Semana da Água. São eventos de grande porte, que recebem muita gente com Espaço Ciência. Eu já vim no Espaço Ciência várias vezes. Aqui é muito legal. Enquanto você se diverte, você aprende. Porque aqui tem várias experiências. E pode lhe ajudar em várias coisas, aqui é muito legal. Eu gostei muito do Espaço Ciência por causa que também ele é bem interessante, eu sempre quis vir aqui, é a primeira vez que eu venho. Eu queria ver a base hidrográfica que tem, falando sobre a água e tal. Também sobre essa semi-estufa de vegetais, que eu gostei muito. Tem até umas plantas que eu conhecia, mas não sabia as propriedades. Eu acho tipo bem recomendado assim, porque os monitores também são muito legais. São pessoas que não falam só do técnico, né? São pessoas que, tipo, falam, assim, colocando no nosso dia a dia, colocando no diário. Então, achei bem interessante e creio que, se eu puder ter outra oportunidade, acho que eu vou voltar. E para as pessoas que ainda não visitaram o Espaço Ciência, o que é que você diria para elas? Que venham, porque aqui é muito interessante. É, também é bem arborizado, então você não fica caminhando muito tempo no sol. Aí também é uma coisa também muito boa. Eu recomendo.